meus amigos, tudo bem? Amigos do curso de discursivas para a ANS. Não havia previsão de a gente fazer esse vídeo aqui, mas eu achei interessante a gente fazer esse bate-papo final, desejar a vocês uma excelente prova, com base naquilo que a gente já havia comentado, nosso curso e tudo. Por que que me deu vontade aqui de fazer esse videozinho final, para a gente costurar e tal? Porque vocês entraram em contato comigo aqui no nosso WhatsApp, né? Alguns de vocês colocaram ali alguns questionamentos que eu achei interessante comentar aqui. Eu até respondi o aluno, mas eu gostaria de comentar aqui também, tá? É o seguinte, a gente, no nosso curso, a gente conversou que a gente não precisa colocar título, não é? Concorda comigo? A gente não precisa colocar título, mas se você quiser colocar, não há nenhum impedimento, a banca não vai tirar ponto seu se você colocar título, não há nenhum problema não. Na parte da estrutura textual, eu aconselho colocar uma introdução que vai transmitir a ideia central, como a gente conversou no nosso curso, dois parágrafos de desenvolvimento, que aí você tem espaço para argumentar em cada parágrafo de desenvolvimento, né? E um parágrafo conclusivo. E aí, moçada, a gente tem que relembrar alguns fundamentos para a gente não ser pego de surpresa. O que eu aconselho, e nas redações que eu venho corrigindo de vocês, que ainda tem alguns alunos mandando redação para a gente, eu tenho percebido, primeiro, que a galera tem colocado boas argumentações no texto, na sua estrutura, tem relembrado que quando eu tenho lá meu desenvolvimento do texto, quer dizer, eu vou colocar o meu primeiro argumento no segundo parágrafo, eu já puxo a ideia central daquele argumento, aquele argumento força, eu já coloco logo na cabeça do parágrafo, logo na primeira linha do parágrafo, quanto à questão assim, assim, assado, vírgula, e você já começa argumentando, né? Ademais, quer dizer, além disso, logo no outro parágrafo, no outro argumento, somando, né, ao argumento anterior. E você vai perceber, no próprio edital, já tem uma previsão lá da banca examinadora observar o elemento de coesão. Então, se você faz o seguinte, você já inicia o seu terceiro parágrafo, por exemplo, fazendo uma costura com o parágrafo anterior, que foi o primeiro de argumentação, ademais, além disso, também é bom lembrar, ressalta-se também que, colocando esses elementos que vão fazer uma ponte do segundo argumento ao primeiro argumento, a banca valoriza. Outra coisa, para você colocar o parágrafo de conclusão, inicia ali, portanto, por conseguinte, dessa forma, por fim, coloca isso. E outra coisa, colocou esse elemento conclusivo no início do último parágrafo, que é o de conclusão, coloque a retomada da introdução. Para resolver esse problema, para enfatizar a argumentação acima, alguma coisa, né? Então, por exemplo, você está falando a respeito do problema da chikungunya, né? Problema de saúde pública. Para resolver o problema da saúde pública, para observar, para ter relevância, para dar relevância aos aspectos acima apresentados, vírgula, e aí você coloca a solução do problema. Aquilo que você vai perceber que é realmente e potencialmente necessário para que o Brasil alavanque. O seu tema, e aí vem o motivo de eu fazer esse vídeo aqui com vocês, é a respeito do tema. Então, alguns alunos mandaram para mim o WhatsApp, né? Perguntando, pessoal, a respeito do tema, tem mais algumas ideias aí a respeito do tema e tal? A gente chegou a conversar alguns temas importantes na nossa rotina, mas vem agora batendo, assolando o Brasil aí, esse aspecto, esse problema da chikungunya, a dengue. Então, são elementos de saúde pública, moçada. E a todo momento se está falando isso na mídia, né? Em maneira geral. Rede Globo, Record, Band, a Globo News, canal fechado, canal aberto, direto. Então, envolvendo, por exemplo, o Exército Brasileiro, a gente tem aí as Forças Armadas, não só o Exército, Marinha, Aeronáutica, saindo às ruas, ajudando a população quanto a isso. Então, olha só, há toda uma movimentação nacional contra o problema desse mosquito. Então, o que a gente tem que notar? O que é importante agora? Primeira coisa, hoje, o que você vai fazer? Está vendo esse vídeo? Hoje, o que você vai fazer? Você vai entrar no site da ANS. Comece a perceber os artigos ali colocados, algum aspecto sobre lei, leia, ambiente-se. Sabe por quê?
Às vezes você lê uma matéria interessante pra caramba no site da ANS. Sabe o que você pode fazer? Ele é um argumento de autoridade. Conforme artigo publicado no site da ANS, cara, você está reforçando o seu argumento justamente com fundamentos da ANS. Olha que maravilha. Então, ao ler, ambiente-se com o site da ANS. É importante, né? Você, logicamente, não vai ler tudo, mas tudo aquilo que tiver vínculo com a respeito, vínculo com essa situação, né, toda de saúde pública, é importante. Os seus estudos da parte técnica, os seus estudos da parte específica vão reforçar, vão ajudar na temática cobrada pela ANS. Aí, uma aluna, né? Uma aluna do nosso curso Estratégia, mas que não faz a discursiva conosco, ela falou assim: professor, você poderia, também pelo nosso WhatsApp, professor, você poderia mandar para mim todos os temas cobrados nos concursos anteriores da ANS? Para quê? Para quê? Hoje, a nossa situação hoje é diferente da época dos concursos anteriores da ANS. E outra coisa, isso é muito simples, você vai nesses sites aí de bancas de provas, né? De várias provas, digita lá ANS e vai vir todas as provas lá. É só você observar a última página, tem lá a redação. Então, mas isso não é necessário. Não é necessário. Se você está pensando nisso, não é necessário. Por quê? Hoje, a sociedade, ela está vivendo outros problemas que na época não eram problemas, hoje são. Então, procure ler o site da ANS, que vai ajudar. Procure se inteirar mais a respeito de toda essa movimentação nacional, de tudo que envolve a saúde pública no Brasil. Lembrem-se, eu até coloquei alguma coisa em tema sobre isso, lembrem-se do problema que o Rio de Janeiro viveu e vive a respeito de hospitais, né? Dos hospitais por aí afora. A gente tem tido dificuldades do governo em manter hospitais numa situação melhor. A gente tem tido muita dificuldade. Então, procure, por quê? São casos, são exemplos concretos que você pode colocar como exemplo lá na sua argumentação. Eu vou falar que o Brasil está um caos na saúde pública, eu tenho que colocar o porquê que eu estou falando isso. Qual caso concreto me mostra isso? Ah, esse problema no Rio de Janeiro. Ah, eu tenho um caso concreto que foi veiculado na mídia nacional, que aconteceu lá no Acre, que aconteceu em Rondônia, que aconteceu em Brasília. Em Brasília. A gente tem tido muitos problemas nos hospitais de Brasília. Leiam sobre isso. Você, ao ler bastante sobre isso, o que acontece? As ideias fluem. Ao ler sobre isso, naturalmente, você... Opa, tem aquele caso ali, eu vou colocar aqui. Então, na hora da prova, moçada, primeira coisa, você vai dividir o seu tempo, você vai verificar que, normalmente, você vai realizar a prova 3 minutos por questões, mais ou menos, e vai separar uma hora, se você treinou, a redação em uma hora. 1h10, se você só conseguiu fazer em 1h10 a sua redação. Separe o tempo da redação, cumpra o tempo de execução de prova. Cumpra o tempo da redação. Eu planejei fazer minha redação em 1h, 1h10, em 50 minutos, o que seja. Se eu já treinei e eu consigo fazer, então eu vou fazer em 1h10, está tranquilo. E aí, pessoal, execute. Mas aí, na hora da prova, o que eu tenho que fazer? O que eu vou fazer? Beleza. Primeira coisa, eu sei que meu texto vai ter, por exemplo, se a gente já combinou, né? Trabalhamos assim. Eu quero que meu texto terror tenha 4 parágrafos. Beleza. Seu texto vai ter 4 parágrafos? Tranquilo. Eu sei que o primeiro parágrafo é a apresentação. E o que, que essa apresentação, essa introdução vai ser de relevante para a minha redação? Vamos lá. Ele tem que transmitir a importância do tema para a sociedade moderna. Primeira coisa é isso. Qual a relevância desse tema? Por que, que ele é importante? Opa, se for um problema, por exemplo, de saúde pública, altamente importante. Vai movimentar, inclusive, o dinheiro, os recursos que o Estado vai dispor para resolver o problema, né? Para manter o cidadão, né, realmente com a sua saúde em dia e tal. Então, tem que mostrar a relevância desse tema. E o que a gente vem mostrando, que é importante, eu coloquei na aula demonstrativa e depois, ao longo das nossas aulas, a gente comentou também,
É o seguinte, pessoal. Ah, terror, eu tenho uma dificuldade danada de começar o meu texto, de colocar a introdução. Moçada, na boa, não é problema isso. Sabe por quê? Primeiro, você tem que lembrar. Olha, a minha introdução tem que ter as palavras-chave do tema. Ah, vamos lá, terror. Então, o tema é o problema da dengue e chikungunya na saúde pública do Brasil. Rapaz, olha só, eu já tenho, no meu parágrafo de introdução, eu já tenho as palavras problema, expressão saúde pública, chikungunya e dengue. Eu já tenho já essas expressões. Então, eu já tenho uma linha do meu texto, eu já tenho, tá tranquilo, né? E aí, o que você tem que fazer? Você vai inserir essas palavras-chave, mostrando a importância, a relevância desse tema, e você também vai indicar quais são os argumentos. Ah, terror, seguinte, olha só. Eu vou colocar, então, que a dengue, qual é o problema da dengue? Poxa, eu estudei sobre isso, cara, vi lá no site da ANS, você comentou lá, e eu apliquei isso, fui em alguns sites que estão falando sobre isso também, nas reportagens e tal, poxa, eu vi uma matéria muito boa sobre a dengue, pá, você vai lá e recolhe. Eu vou fazer, terror, um parágrafo só sobre dengue, beleza. Aí o outro, eu vou falar só sobre a chikungunya, beleza. Então, olha só, ao falar, você dividir o seu texto, logo quando você começa, você lê o tema, já tem que ter na cabeça, cara, eu tenho que ter 5 minutos para quê? Para estruturar, somente o esqueleto da minha redação. Ah, cara, ó, vou colocar uma introdução, mostrando a relevância, e eu vou indicar os argumentos. Ah, tá bom, o que eu vou falar da dengue? Ah, eu vou fazer um histórico da dengue, que o Brasil já tinha passado por problemas sérios da dengue, né? E aí você já tem mais ou menos a ideia. Então eu vou colocar histórico da dengue, né? Os problemas que a gente tinha anteriormente, e nós retomamos os problemas. Por quê? Que a dengue ainda continua sendo um problema avassalador na sociedade brasileira. Por quê? Você estudou isso, não estudou? Você leu sobre isso, não estudou? Beleza, então você vai colocar. Quais são os motivos? Ah, a questão de o aspecto, né, de higienização. Então, muitas pessoas, a sociedade como um todo, nas ruas, a gente não tem ruas limpas. Então, muitos focos do mosquito e tal. Beleza, isso é um papo. É, as consequências que podem advir disso. Né? Então, vamos lá. Eu apresentei o problema. Eu mostrei por quê. O que, que lá na minha conclusão eu já posso separar para resolver o problema? Investir mais na limpeza pública. Tranquilo. Chikungunya, problema que a gente ainda não sabe ao certo a gravidade do problema da chikungunya. Mas a gente tem alguns estudos já apontando sobre esse problema aí que nós temos com a chikungunya, dos registros de mortes. Então, as grávidas que estão com essa doença, e isso pode reverter em problema sério para o feto. Então, você pode argumentar em cima disso. E outra coisa, você tem tempo agora, não tem? Então, você vai fazer uma pesquisa sobre isso, para você realmente tirar dali informações importantes. E aí, olha só, você falou sobre dengue num parágrafo, falou sobre chikungunya no outro parágrafo, e você vai resolver o problema. Como eu vou resolver o problema? Se eu apontei que o problema da chikungunya acontece por meio de quê? Quais são as vias de transmissão? Ah, então eu tenho que atacar essas vias de transmissão. Eu vou procurar, então, colocar solução pública e também de cidadania. Eu não posso colocar só que o governo tem que resolver o problema, não. O cidadão tem que se conscientizar. A gente viu há pouco, né, uma chuva. Teve uma chuva em Belo Horizonte, mas ela foi arrasadora em Belo Horizonte. A chuva durou mais ou menos 40 minutos. Mas o que aconteceu? Vários telespectadores filmaram um monte de lixo, várias sacolinhas de lixo passando pela rua, entrando nos bueiros e tal, fechando tudo. Isso daí é só problema. Ah, é porque a prefeitura não limpa. Não é a prefeitura que não limpa. E o cidadão, é a consciência cidadã, onde é que está? Então, primeira coisa, vamos tomar cuidado. Não é porque a banca vai defender o Estado, não. Não é isso, não. Mas a gente não pode colocar só a culpa no governo. A culpa é do governo. Não. O cidadão também tem que agir. O que o cidadão tem que fazer? A gente também tem que pensar nisso. É, esse tema, pessoal, ele é muito relevante. Eu fiz questão de fazer esse vídeo, porque, assim, às vezes bate um sininho na gente, né? Eu lembro que, há um tempo, até a última prova da Polícia Federal,
A prova ia ser no domingo e na quinta-feira, sexta-feira mais ou menos, bateu aquele negócio, pô, vou fazer um vídeo, eu vou bater um papinho com o pessoal a respeito de terrorismo. Pau! Saiu lá, a prova caiu sobre terrorismo. Vamos falar aquela coisa assim, saiu, opa, é bom falar, né? É bom a gente não ficar guardando, é bom a gente falar. Como isso está muito em voga, é bom a gente ficar de olho. Quando a gente começou o curso de discursivos, o que, que era, estava em voga? Todo aquele problema a respeito da barragem que se rompeu. Mas isso aí aconteceu, a prova que você vai realizar daqui a pouquinho, essa prova, ela foi realizada quando a gente começou o curso. Então aqueles temas que a gente colocou lá atrás, fica ligado. De repente, você pode fazer o quê? Aquele problema que nós vimos lá sobre o rompimento da barragem, vai trazer outro problema também. Que aí, no caso, o que a gente pode perceber? A quantidade de lixo que ficou, né, pelo caminho, né, nas várias comunidades. Eu também tenho que pensar, opa, é um problema de saúde pública. É interessante a gente repensar isso, tá? Então, tudo que envolver saúde pública, relembre, é bom. Relembre, que eu acho que vai fazer toda a diferença para vocês, tá bom? Um outro detalhe, né, que alguns alunos também tinham perguntado, professor, na minha conclusão, se eu não tiver certeza de que caminho tomar, moçada, é o seguinte, quando a banca pergunta para você, e você tem que tomar uma decisão, qual caminho seguir, ela não quer, de repente você fala assim, ah, mas se eu colocar aqui negativo, com uma saída negativa, eu posso ser penalizado. Não. Se de repente ela colocar pontos positivos e negativos, né? Ah, vamos lá, vamos colocar aqui um outro tema a respeito da valorização das redes sociais. Ah, então ela coloca lá um texto motivador, vários textos motivadores, falando sobre o aspecto positivo das redes sociais. Excelente. Mas eu sou crítico. Você é crítico. Você pode sim criticar as redes sociais. Não daquela forma simplesmente tosca, que ninguém vai se incomodar, mas em aspectos que realmente podem modificar o cidadão. Então, sobre a questão da segurança, os textos motivadores todos falaram a respeito dos aspectos positivos. Você, então, vai fazer o quê? Opa, a tendência é o aspecto positivo. Ela não deu uma brecha para falar do aspecto negativo, não. Mas eu sei que tem aspecto negativo. Não tem nenhum problema. O que você vai fazer então? Você vai falar que as redes sociais, elas realmente são importantes, mas que devemos tomar cuidado com alguns problemas. Aí você coloca o seu parágrafo, logo o primeiro parágrafo sobre a argumentação, né, que é o segundo do texto, você coloca os problemas. Já que o texto motivador não havia colocado problema, você coloca esses problemas lá. E aí, no outro parágrafo, que é o mais forte, você fala, mesmo com esses problemas, tomando os devidos cuidados a respeito disso, o controle da criança, a informação para a sociedade, tomar cuidado com muita gente que entra no computador, né? Se a gente saber e tal, a respeito disso, dessa segurança em si, aí você fala sobre a valorização que se dá pela rede social, a interação das pessoas e tal, de acordo com o que o texto motivador colocou para você. Você não foge à linha argumentativa que o texto motivador te induziu, mas você deixou criticamente que ó, há problema, hein? Há problema. E aí o que você faz? Qual é o parágrafo de conclusão? É você simplesmente mostrar que o cidadão, ele pode sim usar a rede social. É importante até, tem gente que detesta o Periscope. Eu adoro, que é o contato que eu tenho com vocês direto, né? Direto. Mas o uso excessivo de alguns pode, de repente, trazer transtornos durante o trabalho. Ah, professor Terror entrou hoje às 3 horas da tarde, você está no trabalho. Pô, não é o caso de você assistir o Periscope, depois você assiste, não é? Então, tem muita gente que ainda, não vou aderir não, mas tem gente que está sendo conquistada, não tem jeito. Então, o que acontece? São ferramentas que elas vão ajudar na interação social. A partir do momento que ela começar a atrapalhar, por questões de segurança, ou até mesmo que você vai ter mais lazer do que trabalho, opa, na hora de pensar. E aí você pode colocar isso na sua conclusão.
Tá? Então, a mídia, né, em si, toda a parte tecnológica, várias provas atemporais, né, elas vêm cobrando também esse tema que tem relação tecnológica, também é importante. A questão da água vivida há pouco, se essa prova foi feita há mais tempo, tem um pouquinho de tempo a mais, fatalmente ela falou sobre o problema da água, a falta de água. E hoje a gente tem visto que em vários lugares tem tido enchentes, enchentes, enchentes. E a gente está catalisando isso daí? A gente está conseguindo segurar essa água aí? Ou ela está indo pelo bueiro e pronto? Né? A gente está contaminando mais essa água? A gente está procurando segurar essa água? Como estão os reservatórios? Lembra dos nossos primeiros temas que a gente havia colocado? O problema da água, a questão da água. Veja só como é que a sociedade em si, né? Como é que uma movimentação moderna é. A gente começou o texto com temas relevantes da época. Agora a gente mudou. A questão agora é política, pública, saúde. Né? A gente está retomando agora os problemas do impeachment. Colocamos lá no início. Aí passou o carnaval, aquela coisa toda, todo mundo esqueceu. Pum, tá aí, ó. É um tema relevante, tem que ficar de olho. Por quê? A prova não está sendo feita agora, nesse momento. Ela já foi feita há um tempinho. Então, muitas vezes são temas relevantes do passado, né? Finalzinho do ano passado, inicinho desse ano. Então já fica ligado nisso também, tá bom? Visitem o site da ANS, ele é importante. Após a prova de vocês, eu vou fazer um periscope, tá aqui, né? A respeito da abordagem da redação, o que seria interessante vocês fazerem para vocês se darem bem, tá? Infelizmente, assim, não dá para a gente fazer mais prévias do que a gente tem feito aqui agora. Mas, vocês perguntaram, professor, eu coloquei essa linha de ação, o que você acha? Essa argumentação aqui também, o que você acha? A gente vai comentando, vai tirando as suas dúvidas, tá bom? Um grande abraço, foi um prazer enorme falar com vocês. Já havia falado isso anteriormente, mas eu quis bater esse papinho com vocês para deixar vocês mais tranquilos ainda. Qualquer dúvida que vocês tenham e que vocês queiram que a gente fale aí, no finalzinho, custando o finalzinho, manda para mim aqui no WhatsApp. A gente vai procurar atender. E se eu perceber, poxa, isso aqui é interessante para a galera, opa, a gente faz mais um vídeo e vai colocar para vocês, tá bom? Um grande abraço, tudo de bom e obrigado pelo carinho que vocês tiveram comigo no fórum, pelo tratamento que vocês me deram também, foi muito legal. Valeu mesmo, até mais.